Meu nome é Adriana. Eu conheço a Gi aí há alguns anos e atualmente eu vivo nos Estados Unidos. Eu vim para cá como num programa de intercâmbio que é chamado Au Pair. Eu acredito que é um dos programas de intercâmbio mais conhecidos atualmente e eu moro nos Estados Unidos há quase 6 anos. Dois deles eu fiquei no programa de Au Pair e voltei como estudante para fazer Business Management. Aí no Brasil eu sou de Nova Odessa. Toda minha família mora em Nova Odessa. Estudei, fiz o meu ensino médio no Polivalente de Americana. Fiz a minha faculdade de gestão empresarial na FATEC de Americana. E atualmente aqui eu faço um curso de MBA em Business and Management, porque futuramente o meu foco é trabalhar com compras internacionais. E foi essa também uma das razões pelas quais eu decidi tentar o intercâmbio justamente para pôr em prática o inglês, que até então eu estudava, porém não era fluente, e eu sabia que esse seria um diferencial no meu currículo quando eu voltasse, quando eu voltar. God knows. Atualmente eu trabalho numa empresa de jardinagem e paisagismo, trabalho na parte financeira, além de estudar também e conciliar aí tudo da melhor forma possível. Atualmente eu moro em Rockville, fica no estado de Maryland, que faz divisa com Washington, D.C. Fica na costa leste do país e nós estamos apenas a 1 hora de diferença aí com o Daylight Savings, com o horário de verão que a gente ainda tem aqui. Eu escolhi o programa de Au Pair por ser o programa mais affordable. Esqueci. Era assim, um programa que significa assim, que ela podia pagar. Então, dentre Exato. todos os programas de intercâmbio, esse era que ela conseguia pagar. O programa de Au Pair, claro que varia de acordo com a cotação do dólar. Eu acredito que eu tenha investido aproximadamente 5 mil reais em todo o processo, e é um programa que que me deu um retorno razoavelmente rápido do meu investimento, porque não são todos os programas de intercâmbio que permite que você trabalhe. E esse, no caso, é um programa em que você trabalha e vive com uma família americana. E você também tem a chance de estudar. Estudar aqui é muito caro. Eles te dão uma bolsa, porém, com essa bolsa você não consegue fazer muito. Só que as faculdades, as comunidades aqui, elas oferecem muitas outras oportunidades para imigrante, principalmente porque tem muito imigrante que não fala inglês. Então, você tem outras alternativas de aprender e de melhorar, principalmente o idioma. Aqui, a região que eu moro é uma região bem bacana pelo fato de que tem gente de tudo quanto é canto do país, ou do mundo, tudo quanto é canto do mundo. Então, você vê diferentes sotaques, diferentes costumes, diferentes comidas. É uma troca cultural também muito boa. E fora que quando você está no programa de Au Pair, você tem as necessidades básicas ali que são disponibilizadas pela família. Então, você não paga aluguel, você não paga carro, você não paga alimentação, o que é grande parte também das despesas quando você vive aqui não estando num programa de intercâmbio. Eu já comentei sobre o custo. A vida aqui nos Estados Unidos, ao contrário do que muita gente pensa,
Não é um mar de rosas, porém tens aí os seus pós e os seus contras, assim como em qualquer lugar, assim como no Brasil também. Uma das grandes dificuldades que eu tive aqui foi, sem dúvidas, o idioma, porque é muito diferente do que a gente aprende na escola ou em cursos de inglês, porém é uma base muito bacana já ter pelo menos uma noção, porque assim a gente sofre um pouco menos. Em relação, fora o idioma, alimentação, que eu achei que ia ser bem complicada, não é tanto, principalmente aqui na região que eu moro, eu consigo encontrar muitas lojas brasileiras, o que me facilita aí ter acesso a várias coisas que a gente tem aí. Em relação à alimentação também, eu acredito que nós brasileiros temos a... nós imaginamos que aqui o pessoal vive muito de fast food e que não se exercita muito, e essa é uma das coisas que eu mais percebi que não é tão verdade. Foi aqui ou foi aí? E o meu celular tocou. Ah, tá. Voltou? Eu acredito que aqui você consegue sim ter uma alimentação saudável. E fast food são as opções baratas, geralmente, para quem não tem condições financeiras. Então, McDonald's, que é uma coisa que no Brasil é luxo, aqui, se você não tem dinheiro, você vai ao McDonald's porque você tem um menu disponível por $1. Claro, obviamente, não é a opção mais saudável, mas é uma diferença também muito grande. Sobre os fuso horário, o país em si tem vários fusos diferentes, o que às vezes é meio complicado de se adequar, principalmente se você está fazendo uma viagem e de repente você pega um avião e você está há 6 horas atrás do que você estava. E eu acho que isso é muito diferente do Brasil, porque aí no Brasil nós temos, eu acredito que, 2 fusos. E o que mais? As unidades de medida aqui são todas diferentes, o que continua quebrando um pouco minha cabeça. Em questão de quilômetros, em questão de graus Celsius, em questão de quilos, é tudo diferente. Sobre os aspectos financeiros, eu acredito que é claro que a gente não pode comparar, principalmente fazer conversões, porém, porque se você está ganhando em dólar, você gasta em dólar, e essa que é a realidade que você tem que se prender. Porém, eu acredito assim, que aqui é muito mais fácil de você conseguir os bens materiais comparados ao Brasil. Infelizmente, aí parece que tudo é muito mais difícil. Então, para você ter uma casa, para você ter um carro, você tem que ralar muito, e muitas pessoas às vezes nem conseguem. E eu acho que aqui, eu acredito também que seja um pouco pelo consumismo e pelo capitalismo, para você conseguir coisas materiais é muito mais fácil. E eu acho assim que, vamos supor, para viajar se torna mais barato, devido ao fato de que a gasolina aqui é muito barata se a gente comparar ao Brasil. Aqui a gente compra por galão. Um galão tem quase 4 litros e você paga uma faixa de $3.20. E aqui as condições das rodovias são muito boas. As condições de em relação a pedágio, os pedágios não são um absurdo igual é no Brasil. Porém, o outro lado da moeda é a saúde. Gente, o SUS é uma das melhores coisas que existe.
E essa é uma diferença que me deixa assustada. Porque a maioria, qualquer coisa que você precisa, você vai vir uma conta de hospital absurda, independente se você tem seguro, se você não tem. Hoje em dia, a média de uma ambulância, caso você precise, ser resgatado, é apenas US$ 800. Isso porque tem hospitais em vários lugares. Não, mas apenas o fato de que você precisou usar o serviço da ambulância vai te custar no mínimo US$ 800. E facilmente uma conta de hospital vai ficar mais de US$ 100.000. Então, eu acredito que essa é uma das maiores diferenças quando se diz a saúde. E eu acredito que sim, o Brasil tem profissionais, pelo menos na área de saúde, muitas vezes muito mais qualificados do que os daqui. Principalmente quando se diz em questão de cirurgia plástica. Porém, né, é claro que não é todo mundo que vai lá e vai fazer uma cirurgia plástica, então, mas apenas comparando, tem muitos brasileiros que vão para o Brasil não apenas devido à moeda, mas também por terem profissionais muito mais qualificados do que aqui. Atualmente aqui o clima, a gente já está na estação de outono. O clima está mais ou menos hoje uma faixa de 20 graus, o que é muito bom, porque o inverno aqui é extremo, pelo menos para mim, chega facilmente aí a menos 10 negativos, bom, a menos 10, e o verão também aqui é muito extremo, chegando a facilmente sensação térmica de 40, 42 graus. Eu tô bem quase que no meio entre a parte que é mais quente do país e a que é a mais fria. Boston, facilmente você pega menos 25 graus no inverno. E, bom, Flórida não precisa nem falar que você vai. Que também é muito quente no verão. Em relação a leis diferentes, aqui acaba sendo um pouco tricky, porque cada estado pode ter a sua lei. Então, as leis de trânsito são diferentes, a lei em relação à bebida são diferentes. A maioridade em todo o país é 21 anos. Então, isso é algo padronizado, e também a lei de ter uma de tirar carta de motorista, você pode tirar com 16 anos, o que é uma coisa também geral. Porém, em relação a trânsito, cada país, desculpa, cada estado tem uma lei diferente. Em relação também à comercialização e ao uso da maconha, porque nós temos muitos estados que são liberados e outros estados que são muito restritos. Então, por exemplo, eu moro em Maryland. Maryland não é permitido nenhum tipo de comercialização, uso recreativo ou uso medicinal da maconha. Porém, em Washington, D.C., que é literalmente 30 minutos, já é liberado. Então, essas são coisas assim que a gente sempre tem que estar bem ligado, porque são coisas que podem também acarretar problemas para qualquer pessoa, tanto para um americano e como também para um imigrante, que no caso é o meu caso. Também temos as leis sobre bebida. Aqui não pode ser consumido álcool na rua. Então, vamos supor, alguns estados podem, outros estados não. E eu acredito assim que estar a par de todas essas leis é essencial para você conseguir não ter problema nenhum, porque muitas vezes a gente sabe que no Brasil são leis, as mesmas leis servem para todos os estados. E eu acho que se a gente vem aqui também com essa mentalidade, a gente acaba se colocando em alguns riscos e em alguns problemas devido ao fato de não saber.
Uma coisa também sobre, sobre o sistema esportivo dos Estados Unidos, que é interessante, ao mesmo tempo é triste comparado ao Brasil, é que aqui eles são as pessoas são incentivadas desde o início a praticar esportes e estudarem, sendo que no Brasil, infelizmente, você escolhe, né? Então, você vai ter que se dedicar ao esporte, e a gente sabe que, tanto aí quanto aqui, o esporte é uma digamos que uma janela para você ter possibilidades de ter uma vida melhor, principalmente financeiramente falando. Então, é muito fácil aí encontrar... vou usar um exemplo, né? O futebol, porque é o esporte que o nosso país é conhecido. Mas é muito fácil você perguntar para um garoto de 5 anos de idade, que ele quer ser quando crescer, e provavelmente, assim, 80% das respostas vai ser: ah, quero ser um jogador de futebol. Porém, a gente sabe que os números de jogadores profissionais são muito pequenos comparados à nossa população. Então, assim, aí ou você investe, eu quero ser um jogador de futebol, e você vai investir nisso, e nisso você vai acabar, às vezes, deixando de estudar, sendo que aqui é extremamente o contrário. Então, você é incentivado a estudar e praticar esportes, tanto que muitas universidades, elas oferecem como se fossem bolsas de estudo baseado na performance física e também nas notas escolares. Então, eu acho isso muito bacana, porque a criança, ela cresce com aquele sabendo que se ela vai bem na escola, se ela vai pratica o esporte, ela tem chances de futuramente ter um patrocínio de uma faculdade. E, sendo que aqui, é claro, né, que os jogos profissionais são muito bem vistos, mas os jogos universitários são muitas vezes considerados até melhores, simplesmente porque o pessoal ali está na garra e procurando procurando também fazer daquilo uma profissão. This one, what to speak in English with you? Oh, okay, let's do it. His name is Iceland, okay? Iceland? What kind of English do okay. you learn in USA? What kind of English do you learn in USA? In the US is, I mean, the American accent, which I feel like most of schools in Brazil teach. But we do have a lot of different accents here, especially because there is a lot of people from Asia and India. In my opinion, they are the hardest accents sometimes to understand. But we do have like different accents considering the states. So as you go south, it is a different one. In the middle of the country is a different one. And New York, people used to say that as you go north, it becomes like easier and clear. So it's much easier to understand as well. But it's it is hard to find like a British accent around here, unless like people are from Europe or like some country that it is the official language. So in the English that you have to talk with the people is about the state that you are? Is about what? It's about the state that you are. Yeah. So the
here people use a lot of slangs, which makes it harder to understand sometimes, and especially because of the accent of the state, sometimes it is a little bit tricky. So it's not every, it depends on the state. It is harder for me like to understand and communicate with them. I would say that I'm pretty much okay now, but people, especially from, especially people that there are, how can I say? People in the middle of the country that they don't have a lot of immigrants around them, they used to like have a certain accent, and which will make it harder for us, because I feel that if you are in an area like I am right now, and because there are like people from everywhere, people tend to be like even more patient, so which makes it easier for us to communicate. But like right now I work in this company, and I need like to talk in English with all the customers. And sometimes, I mean, I do need, I cannot use slangs, and I need to be, I need to talk with them in a way that they will understand. And it's not easy, but everyone can get there, because she knows me. She was my English teacher, and she knew, she knows that I wasn't like the best student at all. But right now, she, I think you can say that you're proud of me. Well, she is my history teacher, so I can say anything about that, but I have a good English teacher. I've learned English about 2 years ago in K&M. And I have a lot of friends from USA, Canada, and it's very hard sometimes to understand what are they saying, because they have a lot of subtitles. And a lot of accents, different accents, different kinds of it. And sometimes it's very hard to understand. It's very hard. Yeah, it's very hard to understand it. But you know, too much. It is, but don't give up. Yes. I like to talk in English. It's very cool for me. And I play games in English, I watch things in English, and I think it's very cool, and I like it so much. You know, and I feel like you are on the right path, because if you have friends with like different accents, you will always learn, and especially in your future. Doesn't matter what you choose, what you're gonna work in the future, what you want to become, English will always be important to us, especially because like in Brazil I feel that it is not something that everybody wants to study. I feel that right now it is a little bit more everybody knows the importance to learn English, but unfortunately it is not like everybody that knows how to speak English. So I feel that this is a plus for you in the future, and knowing different accents, it will make it easier for you to when you want like to speak with someone. And I know a lot of people that learn English by playing games, and that actually is pretty important. And there are a lot of people that learns English just like trying to... in Portuguese. And it is
And there are a lot of people that learns English just by watching shows, which it is pretty good, because you're not gonna have like a strong accent as we usually do. But the accent, I think it's something that you just like work time from time. In Portuguese, Dri. Okay. Eu acho que, infelizmente, no Brasil, a gente sabe da importância do inglês, porém, muita gente não tem acesso a isso, e também muita gente talvez não se interesse tanto, mas eu acho que o pouco que você fala já é o suficiente para te deixar à frente de muitas pessoas. E eu acredito, assim, que você tentar se comunicar em inglês. Tem muita gente que aprende por jogos online, tem muita gente que aprende assistindo séries. E essa, na verdade, eu já li que é uma das melhores formas, porque você vai tentar imitar a pessoa do seriado. Então, uma coisa que todos os meus professores de inglês sempre falavam era: não assiste coisas dubladas. E realmente isso faz muito sentido, porque é até mais fácil para você assimilar depois. Gente, a pior coisa do mundo é assistir La Casa de Papel com legenda em inglês e o áudio em espanhol. Isso porque nós não falamos espanhol, porém tem muitas palavras ali que a gente fala assim: ah, não, a gente vai conseguir pegar. O cérebro faz um fuzuê que vocês não têm noção. Mas assistindo série é uma das melhores formas que tem para você ir se acostumando também com os diferentes sotaques. Aqui tem todos os sotaques são diferentes, principalmente se você vai mais assim para os estados que ficam no meio do país, que é um pessoal mais conservador, um pessoal mais reservado, um pessoal que às vezes não tem muito contato com imigrante, o inglês deles, eles não são nem tão pacientes. Então, assim, você sempre vai ter um pouco de dificuldade para lidar com aquilo. Diferentemente de estados, igual aqui nessa, pelo menos nessa região que eu tô, que tem pessoas de todas as partes do mundo e que as pessoas acabam sendo um pouco mais pacientes também para ensinar e para ajudar. Então, não vou falar que é fácil, porque quando eu cheguei aqui, eu sofri bastante. E o fato de viver também com uma família americana me ajudou bastante. Só que eu acho, assim, que é uma experiência totalmente válida e que nunca é perdido. Odri, agora a gente precisa finalizar. Aí eu queria que você mandasse uma mensagem para eles, tá? Alguma coisa positiva com relação ao estudo, ao projeto de vida. Sim. Gente, eu acredito que a escola, ela abre muitas possibilidades para a gente, porque você tem contato com pessoas com diferentes estilos de vida, com diferentes situações financeiras. Então, acaba que a gente acaba saindo ali da nossa bolha. Então, eu acho que a escola é importante proporcionar essas interações. Agora, as oportunidades, elas são construídas. Eu acho, assim, que quando você decide fazer um intercâmbio, você tem que ir com o coração aberto e com a mente aberta. Porque não é porque deu certo para mim que vai dar certo para você. Porém, eu acredito que seja um aprendizado. A gente aprende com tudo nessa vida, independente se é bom, independente se é ruim. Mas eu acredito que se você tem vontade de fazer um intercâmbio, só vai. Tem uma amiga minha que uma vez ela falou assim: se você tem que escolher entre duas coisas, não importa qual você escolha, você sempre vai se arrepender e ficar pensando: será que eu fiz a melhor escolha? Só que eu acredito que uma das coisas que pode que a gente pode se arrepender mais do que tentar é você ficar
sempre pensando e se eu tivesse escolhido aquilo. Então eu acredito assim que às vezes a gente não tem o apoio da família, às vezes a gente não tem o apoio de amigos, às vezes a gente não tem assim aquele dinheiro para você investir. Porém, se é uma vontade sua, você tem que simplesmente se jogar. É claro, sempre mantendo os pés no chão e sempre também aberto às possibilidades. Porque pode ser que não dê certo, pode ser que você não se adapte ao clima, pode ser que você não se adapte às diferenças culturais. Só que eu acho também que é importante ter em mente que você sempre vai ter onde voltar. E a sua família, independente se eles te apoiam ou não, eles sempre vão estar de braços abertos para te ajudar também, te acolher. Então, eu geralmente, eu sempre costumo falar para quem me pergunta se é bom fazer o intercâmbio de au pair. Eu falo, sim, é bom, funcionou muito bem para mim. Agora, se você quer tentar, apenas esteja ali ciente e esteja de coração aberto de que talvez a sua experiência não vai ser igual à minha, porém você vai ter aquela resposta que você queria. Então eu acredito que as oportunidades elas são construídas. E é isso, galera. Só estudem bastante, escutem seus professores de inglês. E foca no que nos seus sonhos, nos seus desejos. Dri, muito obrigada por você. Eu que agradeço, Gi, estar aqui com a gente. Muito obrigada mesmo, de coração. Ups. Tá bom? Uma abelha. Eu que agradeço. You're welcome. Dri, obrigada. Um beijo. Eu que agradeço, Gi. Um beijo. Tchau. Beijo.